A fazenda da família do ex-ministro Gedel Vieira Lima, na região sudoeste do estado, foi desocupada hoje. Maria Lorena Alves, da Rádio Band News FM, traz mais informações. Olá, boa noite. A fazenda do ex-ministro Gedel Vieira Lima, na cidade de Tapetinga, no sudoeste baiano, foi desocupada hoje. Um grupo de índios estava na propriedade desde segunda-feira e saiu após negociação com policiais militares. Segundo a PM, um boi foi morto, mas a propriedade não foi danificada. Os indígenas são os mesmos que ocuparam a fazenda em setembro deste ano e dizem que a região é sagrada. Eles querem a demarcação da área. E deve ser concluído em até 30 dias o inquérito da Polícia Civil, que investiga a morte de João Paulo Dores Lopes, que pilotava um jet ski que se envolveu em um acidente com uma lancha em Barra do Jacuípe. Eu conversei com o delegado Jacinto Alberto, que acompanha o caso, e ele disse que a autorização para que a vítima pilotasse moto aquática completou hoje 30 dias. Ainda de acordo com o delegado, o condutor da lancha está com a documentação em dia. Em depoimento, Antônio Borges contou que a vítima parecia não ter visto a embarcação. O Departamento de Polícia Técnica e a Capitania dos Portos já fizeram perícias no jet ski e na lancha. Essas e outras notícias você acompanha na programação da Rádio Band News FM. Voltamos ao estúdio com você, Carol.